vamos cantar só para respeitar tradições de anos atrás. As velhas vamos cantar só para respeitar o que nesta ilha se faz. Para não dar um corte, reparem na sorte que eu tive em São Brás. E para não dar um corte, reparem nesta sorte que eu tive em São Brás. Vão ouvir uma velhinha, mas com todo o respeito, entre este malinha e este bicho mal feito. Cá está este rapaz na freguesia de São Brás para cantar umas velhinhas. E cá está este rapaz na freguesia de São Brás para cantar umas velhinhas. Com o moinho do Eliseu, que muito já moeu e já fez muitas farinhas. Com o moinho do Eliseu, que muito já moeu e já fez muitas farinhas. Posso dar as minhas provas se me puxarem para as orelhas. Antes quero cantar novas do que quero cantar velhas. Uma velha me veio contar que gosta de fumar cigarros da tabaqueira. Uma velha me veio contar que gosta de fumar cigarros da tabaqueira. Ela um dia se divertiu e um cigarro pediu a este Bruno Oliveira. Um dia que se divertiu, um cigarro pediu a este Bruno Oliveira. Ele foi pouco astuto e até lhe fez um aceno. Ela queria um charuto, este deu-lhe além marquino. Reparei neste Eliseu, que veio de São Bartolomeu para enriçar com o Bruno. Reparei neste Eliseu, que veio de São Bartolomeu para enriçar com o Bruno. Ele não se pode esquecer e eu já lhe vou dizer que o momento é oportuno. Ele não se pode esquecer e eu já lhe vou dizer que o momento é oportuno. Tu és árvore sem ter fruto, cuidado para não apanhares. Se tu queres um charuto, tenho aqui um para tu fumar. Já foi sacristão do Padre Abílio. Este Bruno é um herói, mas outrora já foi sacristão do Padre Abílio. Servia nas condições, porque nas celebrações ele era um bom auxílio. Servia nas condições, porque nas celebrações ele era um grande auxílio. A fama não lhe trava e até fez um intervalo. O que ele muito gostava era de mexer no babão.
para a frente e para trás, como vocês podem ver. As velhas que ele faz, anda para a frente e para trás, como vocês podem ver. Eu já lhe vou explicar que ele comigo está a enriçar, mas eu já lhe vou responder. Eliseu, vem devagar, comigo estás a enriçar, mas já te vou responder. Sabes que eu não me calo, isso até me dá prazeres. Se queres um babau, tenho aqui um para tu mexer. São Brás, que há uns anos atrás acasou-se com este Bruno. Há uma velha de São Brás, que há uns anos atrás teve casada com o Bruno. Fizeram um bom papel e na lua de mel foi um momento oportuno. E essa lua de mel, passada em São Miguel, em momento oportuno, foi uma desilusão. A velha teve várias secas, quando passou a mão, só o encontro foi coelho. Hoje a cantar na terceira não se livra de inquietações. Este Bruno Oliveira, hoje a cantar na terceira não se livra de inquietações. Mas eu gosto de cantar e quero alegrar esses vossos corações. Mas eu não canso de cantar e quero alegrar esses vossos corações. Nesta noite de serão de coisas levadas da brecas, então mete aqui a mão, que é para ver se é só cueca. Estão muito contentes com a tua atuação. As velhas aqui presentes estão muito contentes com a tua atuação. Para que possas perceber, eu já te vou dizer porque é que não passo a mão. Para que fiques a perceber, eu já te vou dizer porque é que não passo a mão. É para não haver chocos e que sempre alenta.
É que em São Jorge os não me toques usam gravata cinzenta. A falar com uma velha vaidosa para um burro comprar. Foi outro dia graciosa falar com uma velha vaidosa para um burro comprar. Ela disse: Senhor Oliveira, talvez na Ilha Terceira seja mais fácil de encontrar. Ela disse: Senhor Oliveira, talvez na Ilha Terceira seja mais fácil de encontrar. Há um burro asseado para os lados de São Bartolomeu e até já está batizado com o nome de Eliseu. Velhas da Terceira querem é brincadeira e ele bem as tocou. Estas velhas da Terceira querem é brincadeira e ele bem as tocou. Está-me a cheirar a esturro que ele já me chama o burro, que é coisa que eu não sou. Acabei de levar o murro, que ele já me chama o burro, que é coisa que não sou. Eu te faço um aceno para ires pelos mesmos caminhos. É que no norte pequeno os burros são muito magrinhos. Com esta vou terminar, que o tempo está-se a passar, eu já não canto nem grito. Com esta vou terminar, que o tempo está-se a passar, eu já não canto nem grito. E nesta Ilha Terceira, às vezes disse asneira, com estas que eu tenho dito. Porque na Ilha Terceira às vezes diz-se asneira, como estas que eu tenho dito. E diz adeus o rapaz a estas pessoas amigas, e que as velhas de São Brás desculpem as minhas cantigas. Este José Eliseu o sinal recebeu, também a última velha faz. Este José Eliseu o sinal bem percebeu, também a última velha faz. Nesta Ponserão eu quero pedir perdão a quem veio a São Brás. E neste ótimo serão eu quero pedir perdão a quem veio a São Brás. A este povo miúdo para abrirmos o nosso alforje e dar em palmas ao Bruno João Ângelo de São Jorge.